Pessoal, vamos lá. Abre para mim na página, por gentileza. Página 73 aí, condições adversas. A gente vai dar sequência no trabalho que a gente já vem, né? A gente vai dar sequência então agora aqui no subtítulo aqui que traz sobre trânsito, também como condições adversas, beleza? Todo mundo achou aí? Ou congestionado está relacionada com a presença de outros usuários da via e interfere no comportamento dos motoristas, observando e avaliando as condições do trânsito, evitando situações difíceis para todos os usuários da via. Planeje o seu itinerário, evitando o próprio celular. Quem é que hoje não tem o celular, né? E dentro do celular tem lá os aplicativos lá e as informações que até o próprio Google, né, vai trazendo para a gente acerca do trânsito, né? Prever se há acidentes ou não. E aí isso daí ajuda muito na hora do condutor se deslocar, né, no seu trajeto de ir e vir a algum ponto, coisa que antigamente não tinha. Tem nada de remédio? Como é que faz com a paralisação, Michel? Ah, e parece que vai continuar, viu? E... dá uma espalhada, Isabel.
5 segundos. O pessoal tá chegando aqui com muitos galões, estão pedindo para poder encher o tanque. É louco, que ele isso aqui seguir. Vamos filmar a secretária sentada. Espera um pouquinho então. O que você fala? A carta? Agora eu também tenho internet em Zoom. É tudo digital. Ela distribui internet pelo app Minha Oi. E ainda consulta a sala, pega a segunda via, tudo pelo app, já nota. Que ótimo! Peraí, tô vendo. O João ajudou o asilo, aí eu ponho com minha conta. Eu vou saber quem que é, ué. Não, vai lá. Chama ele. Já vou mandar pra ele. Falando aí, ó. Teclado. A beleza da Sara vai ajeitar meu telão lá, vai. Tu vai ficar vai, louco já. Lá. Pronto, já. Deve ser desparafusando. Aí,
televisor dele, eu vou ter que pôr na tomada pra não ter conexão. Porque às vezes é sujeira, sabe? Você acha?